Ulisses, vou te fazer uma pergunta, até um pouco perversa, mas compreensível. Quando você conhece a história dessas pessoas, você vê o ser humano que tem ali, né? O que ocasionou. Não que isso explique ou não o crime, mas assim, por qual motivo, às vezes, o ser humano se tornou esse ser humano? Como é que é a empatia. Aparece nesse processo, e está aí a, que eu me refiro à perversidade, né? É uma pergunta até estranha de ser feita. Mas é comum também ocorrer alguma empatia, não com o crime, mas assim, caramba, olha o que esse ser humano aqui viveu. E é um conflito particular, né? Você tem empatia com uma coisa que foi bárbara, que, que é inaceitável. Sim. A, das, dos criminosos que eu biografei, eu acho que a Elise Matsunaga é a que mais desperta. Esse tipo de sentimento. As pessoas têm empatia pela Elise Matsunaga. Eu lembro que eu decidi biografar a Elise Matsunaga, porque quando eu a vi saindo da cadeia pela primeira vez, tinham muitas pessoas na porta da cadeia. Ela foi ovacionada com uma salva de palmas, porque ela tem o dilema que ela é uma mãe, que ela tenta se reaproximar da filha. As pessoas chegaram à conclusão de que o Marcos Matsunaga, o marido que ela matou, ele era um homem extremamente violento, não só com, ele, com ela, mas com outras mulheres. Então, as, as pessoas acabam criando uma empatia. Então, eu acho que são sentimentos diferentes. Ao mesmo tempo em que o brasileiro tem uma admiração pela Suzane como celebridade, eles têm esse acolhimento com a Elise Matsunaga. Ela é muito... as pessoas Coisa. apoiam a ressocialização. Eles têm esse discurso. Então, eu acho que Aplaudiram vai... Aplaudiram uma saída... e detalhe, a gente está falando de um crime que ela... Que ela... Matou e, e, e cortou o... o... Ela matou o... e Ela foi pois aplaudida. Você é. vê como isso mexe com a sensação das pessoas, com o sentimento. Imagino que isso também lhe surpreenda. Me surpreende, mas aí também o livro, ele traz a biografia do Marcos Matsunaga, que é o marido. Então, as pessoas chegam à conclusão, isso uma conclusão deles, tá? não minha, uhum. que a Elis Matsunaga, ela matou um homem extremamente violento. Então... A gente está vivendo uma epidemia de feminicídio, então quando você vem e mostra o contrário, eu acho que as pessoas acabam tendo uma admiração. A Elise Matsunaga é impressionante, ela não tem. A, a Suzane, ela desperta amor e ódio. Tem pessoas que acompanham, você posta uma coisa sobre a Suzane, você vê pelos comentários que muita gente elogia, que muita gente critica, mas a Elise Matsunaga, nesse aspecto, é uma unanimidade. A é, Elisa é muito pintada ali né? como uma, uma vítima das suas circunstâncias, que acabou moldando aí uma assassina por conta do que ela viveu, mas é, como você enxerga, por exemplo, qualquer perspectiva de ressocialização do maníaco do parque? Porque esse é um horizonte que, pela lei brasileira, existe de alguma forma, né? Tem ali, salvo engano, a previsão de que ele poderia, em tese, é, ter a sua saída para o regime semiaberto avaliado em 2028. Aí isso explica um pouquinho para a gente. É, ele, na verdade, não é para o semiaberto. O maníaco do parque, a previsão, é que ele foi preso em 1998, ele recebeu uma condenação de 285 anos, e na época que ele foi sentenciado, o cumprimento máximo de pena no Brasil era de 30 anos, hoje é de 40. Só que aí vai acabar essa pena em 1998. Ao contrário de outros presos, eu vou falar dos que eu biografei, da Elise, da Suzane, é, eles passaram por uma progressão de regime. A Suzane primeiro foi para o regime semi-aberto, depois uhum. agora ela se encontra no regime aberto. As pessoas reclamam muito das saidinhas, né, como você estava falando, mas elas são essencial para a ressocialização, justamente para não acontecer o que vai acontecer com o Francisco, o que pode acontecer com o Francisco, que é simplesmente completar. 30 anos de cadeia, a porta da penitenciária abrir e ele sair. sem um ser humano que não tem. É. E ele mesmo não fala que pode cometer outros crimes. Sim. né? por exemplo, ah, ele mesmo fala. Ele fala: a Elise Matsunaga e a Suzane, eles, passaram por exames criminológicos. A justiça manda os psicólogos perguntarem para esses sentenciados e todos os outros que estão é, galgando regimes mais brando. Se vai voltar a cometer crime, pergunta se está se arrependido do crime que cometeu e principalmente o que vai fazer fora da cadeia, porque eles têm que trabalhar, né? Tem, não sai da cadeia nem no regime aberto, nem no semi-aberto, se não tiver emprego garantido fora da cadeia. O maníaco do parque ele não passou por nenhum desses processos.